Todo mundo preso aqui dentro do shopping hoje, olha. Olha a chuva que tá lá fora. Olha o pessoal que tá aqui, ó. Todo mundo correndo da chuva. Não querendo sair pra tomar banho de chuva, olha. Que tá lá fora, pesado. Tá pesado. Olha aqui no teto, chega a dar pra ver, ó. Águas correndo. A Arapiraca tá caindo em águas. Tá desmanchando em águas. Olha, vai lá. Peça tudo. Olha, aquele cara foi. Estourou, meu filho. Não é brincadeira não. Não é brincadeira não aqui hoje, viu? Olha.